Pessoal, olá novamente ao canal Amantes do Aquarismo. Meu nome é Thiago Prado e você é? Sueli Delira. Da loja? Aqualand Aquários. É isso aí, pessoal. Viemos aqui da outra vez, falamos com o Marco aqui também da loja. E a gente perguntou pra vocês o que, que vocês achavam da gente fazer um vídeo sobre um peixinho tão diferente aí, que parece mais um Pokémon aí, que é o Mudskipper aqui, pessoal. Vocês falaram que vocês queriam um vídeo específico sobre ele, então voltamos aqui na loja para falar um pouquinho desse peixe. Ele é bem diferente, né? Bem diferente. Para quem gosta de peixe exótico, ele é um peixe diferenciado. Para quem gosta de cuidar bem do bichinho, ele interage. Ele é super parceiro de vocês, olha só que legal. É quase um pet fish, né? É, um pet fish esse. É isso aí. Vamos falar um pouquinho dele? Bora lá. Então agora, bora pro vídeo. Bom, pessoal, antes de mais nada, não se esqueçam que a Aqualand Aquários faz parte do inscrito utilizado do Amantes do Aquarismo, ou seja, você vem aqui na loja, fala que é da Amantes do Aquarismo, que eles vão dar condições específicas, condições especiais para você que é inscrito do canal. Só para quem é inscrito, né? Isso, só para quem é inscrito. Vai lá, dá o like e aí aperta o sininho, né, para receber notificações. E é isso aí. É isso aí, pessoal. Então sigam todas as redes sociais aí da Aqualand Aquários e também, pra quem não é inscrito no Amantes do Aquarismo, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho lá, dar like no vídeo e sigam todas as redes sociais da Aqualand Aquários. Então, chega a enrolação pra falar do peixinho? Bora lá. Vamos lá. Sueli, vamos lá. Ele é um peixe bem diferente. Ele é meio entre um sapinho e um peixe aí. Ele fica um pouquinho dentro da água, um pouquinho fora. Fala um pouquinho, o que é esse peixinho aí? Então, ele é mais ou menos parecido com o blênio, pra quem conhece, de água salgada, né? Conhecido como blênio macaquinho. E ele adora, ele interage bem. Se você chegar perto, quando ele tá com fome, ele gosta de vir próximo do vidro pra pedir comida. Então ele é um peixe bem... bem bacana, bem diferente, bem interativo. Como vocês podem ver, pessoal, é um peixe que fica tanto na água quanto fora da água. É um peixe totalmente diferente nesse aspecto aí. No ambiente natural dele, eles ficam em lugares que tem bastante lama, inclusive. Eles ficam pulando aí entre, né? É um saltador, inclusive, né? É um saltador. Tanto é que para cuidar dele também não é tão difícil. Os cuidados dele, você pode conseguir ficar com ele num aquário de 100 a 200 litros. O pH dele também é de neutro a 8,5 mais ou menos. Então ele é um peixe bem bacana para você ter um pet em casa. É para quem aí gosta de ter pet, esse é um peixe legal para ter. É isso aí. Aproveitando que a gente falou de parâmetros, né? Ele está no aquário de demonstração aqui da loja, tinha mais inclusive. Eles deixam no aquário menor aqui, mais bonitinho e tal, justamente porque ele sai rápido da loja, né? O pessoal compra rápido. Mas como a Sueli comentou, é um peixe aí que cresce um pouco mais, ele cresce até uns 15 centímetros mais ou menos. E pela questão dele precisar tanto dessa questão da água quanto uma superfície mais seca, ele precisa de um aquário um pouquinho maior aí. Ele não chega a ser um terrário, mas é um aquário que precisa de rochas aí empilhadas que ficam fora do aquário, precisa de troncos assim que parte fica também na água e parte fora. Vocês podem colocar também um filtrozinho interno aqui, inclusive, isso, né? Já que não vai preencher ele inteiro de água, dá pra colocar um filtrozinho interno pra ficar também, enfim. Então ele é um peixe bem legalzinho, como a Sueli comentou também, é um peixe aí de pH alcalino, que vai desde o neutro a 7, é mais ou menos 8,5, que é bem alcalino. É muito fácil de cuidar, ele também se alimenta, né? A alimentação dele também é muito fácil, ele se alimenta de qualquer coisinha viva. Não pode colocar ele num aquário com outros peixes menor que ele, porque ele come, né? Então, um neon, para quem acha que pode... Ah, é plantadinho, tem planta, tem o tronco, uma pedrinha, é bonitinho para colocar neon. Não dá, porque ele vai comer. Entendeu? Inclusive, então, pessoal, um ponto muito importante que as pessoas não sabem, principalmente quem não conhece esse peixe, é que é o seguinte, ele é um peixe de água salobra. Então, assim, ele até vive na água doce, que é totalmente doce, mas o ideal, assim, no ambiente natural dele é água salobra, levemente salobra, assim. Então é uma água doce com um pouquinho de sal. Normalmente, por exemplo, uma água doce tem, sei lá, mais ou menos meio pouquinho, assim, de... quando você mede no refratômetro, de sal. É, já para o marinho... até mil e... Isso. O dele é de 1.005 a 1.010, sendo que o marinho, por exemplo, é 1.025. Então ele é mais puxado pro doce do que pro marinho. Igual os peixes linguados. Para quem gosta de peixe linguado, ele é parecido. É, exatamente. Então é um... Ele é bacana. Para vocês prestarem atenção aí, ó. Ele tá olhando um copinho que eu coloquei aqui, ó, com o alimento dele. Então ele tá esperando comer
né, a Artemia, entendeu? Então ele gosta de pedir comida, ó. Ele vem aqui, ó, ele começa a seguir, se você for indo, ele vai interagir bem. Então ele tá olhando pro potinho pra comer. É, no ambiente natural ele come bastante inseto, animal próximo de carnívoro aí. Então como ele come bastante coisa viva assim, ele adora comer coisa viva, eles até aceitam ração e tudo mais, mas o ideal é sempre que possível alimentar com Artemia, alguma coisa assim, porque ele gosta bastante. Vocês alimentam com Artemia regularmente ele aqui, né? Como é que funciona a alimentação dele aqui na loja? A alimentação dele a gente dá todo dia um pouquinho de Artemia, entendeu? Porque se a gente colocar 2 a 3 vezes por dia, ele acaba não comendo, aí sobra. Então, para o aquário ficar sempre limpo, não mudar nada, né, de dureza, de ficar com amônia, com nada, então a gente dá a quantidade que ele come. Então, a gente prefere dar 1 vez por dia mesmo. Então, ele come Artemia, ele come também Brugiormas, ele gostou, então é uma coisa bacana. Qualquer alimento vivo, assim, de peixes normais, de água doce, salgado e tal, ele vai aceitar tranquilamente, desse que acaba na boca dele. É, isso aí. Você não vai dar um bicho desse tamanho pra ele comer. Mas como a Sueli comentou, se você colocar peixinhos muito pequenininhos, com certeza, aí, se caber na boca dele, já era. Se você quiser misturar esse peixe com outros peixes, você pode colocar com outros peixes de água salobra que tenham um porte similar e que não sejam agressivos. Outra questão importante é que ele é um peixe bem agressivo com as mesmas espécies, né? Isso. Ele também briga com as mesmas espécies. É. Você colocar. Então é bom você colocar. A gente colocou. Tinha um casal, né? Mas se você colocar, dependendo do macho, com o macho, ele acaba brigando mais. Ó, o pau quebrando. Eita, peixe! Então o ideal é você deixar ele sozinho aí, principalmente se você não sabe se é macho ou fêmea. Então é bom você saber o sexo primeiro dele, saber se é macho, se é fêmea ou não, pra poder você colocar junto pra não ter perca, né? Acabar tendo o bichinho e ele se matar. É isso aí. E como vocês estão vendo aqui, pessoal, para montar uma hardscape aí, que são as coisas que estão dentro aqui do aquário, de preferência um substrato um pouquinho mais arenoso, até porque ele vive em um lugar mais lama mesmo. É um pouquinho de água aí, se você puder colocar principalmente um filtrinho aí para ajudar essa água a não ficar muito suja, mas sempre limpar constantemente essa água. Colocar algumas rochas empilhadas também, desde que não seja uma rocha muito pontuda. Colocar tronquinho também, que tem bastante aí. Se você puder também plantinha, fica bem legal e bem bonito esse aquário. A decoração também fica bem bacana. O tronco é legal porque ele fica em cima, então ele sobe e aí ele fica ali. E pessoal, falando um pouquinho aí, né, a gente que falou do tronco, tomem muito cuidado para não deixar nada muito próximo da superfície assim, porque como ele é saltador, se ele subir, tem um risco dele de acabar pulando. Então nunca coloquem nenhum tronco ou rocha muito para fora do aquário para não correr esse risco aí, já que ele é um exímio saltador aí. Iluminação, pessoal, vocês podem colocar iluminação simples mesmo, não precisa de nada específico. Ele não exige muito, então o que eu falei, é um bichinho maravilhoso para você ter em casa. Ele não exige, ele interage, até para quem tem criança, para vocês verem ali, ele tá pulando em cima aqui, querendo comer de todo jeito, a gente não alimentou ele já para mostrar como ele interage para cá comida, tudo. Então, é isso aí, é um bichinho maravilhoso para ter. A gente já vai mostrar alimentando, tenho certeza que vocês estão ansiosos para ver ele comendo aí. Dois pontos importantes em relação ao parâmetro da água também, alguns pontos essas que a gente não comentou. Primeiro, em relação à temperatura, ele aguenta uma variação de temperatura, porém o ideal, se vocês puderem, colocar um termostato aí que ele gosta de uma água um pouquinho mais amena para quente, então entre 24 a 30 graus ele aguenta aí. Mas outra coisa importante, se você for colocar um termostato no aquário dele, tente deixar um pouquinho mais tampado o aquário, porque como é um peixe que vai ficar tanto na água quanto na superfície, a temperatura de fora tem que ser próxima da temperatura para ele não ter um choque térmico, exatamente. E outra coisa, a água, se possível, deixar ela um pouquinho mais dura, entre média e mais dura mesmo. O que que é isso? É você ter minerais na água com um pouquinho maior de quantidade, aí não deixar uma água muito mole, se possível, porque ele absorve sim os minerais na água, assim como alguns outros peixes. E é isso aí, vamos lá para a parte que o pessoal tanto gosta aí, que é ver a parte para alimentar, né? Vamos lá, né? Todo mundo quer. Vamos lá. Então, vou gravar com o celular e vou colocar aí por cima para vocês verem então, pessoal. Thank you.
bicho, ele tem algum lugar específico do mundo que ele é? É, ele é de todos os lugares do mundo, na realidade, né? Então, você encontra ele na Ásia, África, Oceania, né? Legal. Então, ele não é um peixe difícil de achar. Na realidade, agora que eles chegaram muito, né, pro Brasil, na realidade, porque antes não tinha essa espécie, então agora chegou pro Brasil e agora tá ficando mais conhecido. Algumas lojas já devem ter, né? Então a gente tem ele aqui, já faz uns 4 meses que tá vindo, né? Então agora que a gente resolveu falar um pouco mais dele, né? É isso aí. E para quem quiser vir aqui comprar ele, montar um aquário dele, quanto que custa esse animalzinho aqui na loja? Então, ele custa em torno de R$130, então não é um preço tão alto para um peixinho, animal exótico, né? Um animal exótico. E assim, não é nacional, então, querendo ou não... Importado e raro, é, né? É, então. É, não é toda loja que tem ele. Tem épocas também, ele não dá sempre, né? Então, tem épocas. Então, por isso que ele estava sumido aí do mercado. Então, agora que o pessoal conheceu ele, então todo mundo quer ter um. Então, é, não é tão caro. É, em relação a muitos peixes de água salgada, então assim, você encontra aí, são bem mais caros do que não, muito nem comparação. Mais. E ele é um peixe que se você, não dá pra ver muito, mas você viu que ele come, interage. Então, ele não, comigo, sinceramente, ele ainda não tá muito acostumado. Mas tem algum pessoal, o meu pessoal que trabalha aqui, ele, nossa, não pode ver. Então, como virando eu não alimento, né, exatamente todo dia, só eu que alimento, então ele não tá tão acostumado comigo. Ele se assusta um pouquinho. Mas quando você alimenta todo dia, ele fica exatamente domesticado. É isso aí. Bom, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Então, é isso aí. Não se esqueçam, inscritos do Elisado Amantes do Aquarismo, você vem aqui na loja, tem condições especiais só para um inscrito do canal, isso, né? Isso. Vai lá, se inscreve, dá o like, aperta o sininho. E é isso e aí. E ó, tamo junto. É isso aí. Quais são os contatos aí da loja? Então, vou passar para vocês o WhatsApp da loja. É o 011-95429-9227 e o telefone fixo é o 11-2867-2391 e tem 011-3445-666, olha só. E ainda tem os nossos Instagram, o Facebook, então é tudo lá, o site Aqualand Aquários, o Instagram também Aqualand Aquários, então colocou lá no Google, em qualquer lugar Aqualand Aquários, você já tá com a gente. É isso então, pessoal, o vídeo já ficando por aqui. Pra quem não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho lá, dar o like no vídeo, também siga a gente no Instagram, que é Matheus Aquarismo, no Twitter, que é Matheus Aquarismo, em todas as redes sociais da Aqualand Aquários. É isso aí. Até mais! Espero vocês!